Alô! Prova oral. Uma rubrica de Fernando Alvim. Alô! Alô! Todas as tardes aqui na sua antena 3, um programa bem divertido para toda a família. Basta telefonar e conversar. Ah? É. é da Praça da Figueira? Que? Do Jardim do Lógico. Prova Oral. Um programa para gente nova. A vossa atenção, portanto, para o programa Prova Oral. Ouvintes da Provarol, sejam bem-vindos a mais uma emissão deste programa que este ano comemora 21 anos. 21 anos é quase a idade do nosso convidado, Rui Miguel Abreu. Era o que querias, não era, Rui? Gostavas de ter 21 anos. Been there and done that. Ah, bom, Rui Miguel Abreu não tem 21 anos, na verdade não sei que idade é que tens. Que idade é que tens, Rui? Tenho 53, prestes a completar 54, dentro de dias. Hum. Uh, portanto, somos do mesmo signo. Ligas a alguma coisa a signos? Não ligo nada, eu. Eu, muito mal, pois, muito pouco. Mas, uh, uh, só acredito não sei dizer, o como? signo da minha filha, por exemplo. Não, não sei, não sei mesmo. A tua filha, hum? que é uma espécie de prodígio, uh, o que é que faz a tua filha? Ela tem um, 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 uma <laughs> página sim como é que sim, é? sim. Que é, uh, uh, como é que chama a página? Idade de... Média Pop. Idade Média Pop, sim. A minha filha é licenciada e agora mestra também em História da Arte, especializada na escultura da Idade ah, Média, é, é, é. e além disso é DJ e essas coisas. Mas sim, tem uma página, tem uma página na, no Instagram chamada Idade Média Pop, onde ela vai falando destas questões da arte na Idade Média. Portanto, já, já perceberam, não é? Temos que, temos que seguir aqui é a filha do Rui Miguel Abraão. Ele, no entanto, não veio cá falar sobre isto. Não. não veio falar da sua <risos> filha. <risos> Esta foi uma <laughs> nem, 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 nem da sua perfeita idade mas sim <laughs> uh, daquilo que estreia justamente hoje na, na Antena 3 uma nova rubrica que se chama Hip Hop 50 e que fala como o próprio nome indica uh, nos 50 anos do Hip Hop um, Rui tu propões-te uh, em todos os episódios revelar um disco uhum. relativo a um ano uhum. para começar, a primeira pergunta pode começar por aí não deve ser nada fácil uh, distingues um disco por ano com tantos a serem editados de hip-hop, não é? Não, não é nada fácil. Bem, em primeiro lugar é preciso entender que o nascimento, o hip-hop, é? uhum. se tivesse sido no, no Alentejo em vez de no Bronx, não, não, não teria nascido. Teria, foi nascendo, não é? Uhum. Foi nascendo ao longo de algum tempo, foi um processo. Mas convencionou-se um, que em agosto de 73 aconteceu a primeira festa feita pelo Kulherk, cool onde se acredita terem sido reunidos os elementos que depois vieram a ser reconhecidos como pilares desta cultura. Um, essa festa aconteceu no número 1520 de Sedgwick Avenue um dos projects ou seja, uma das habitações de, uh, sociais do, do, do Bronx na Cave um, Só que ainda existe? Uh, o, o edifício ainda existe, sim, sim, o edifício ainda existe e, e portanto convencionou-se que 73 uh, e esse dia penso que 11 de Agosto, se a memória não me falha um, terá sido o dia de nascimento desta, desta cultura e, e está a ser amplamente celebrado, mesmo nos Estados Unidos, por instituições Sérias como o Smithsonian, etc., uhum. este meio século de vida. E sim, não foi nada fácil. Primeiro, porque entre 73 e 79 não havia ainda discos de hip hop, a cultura já existia, os rappers já faziam as festas, os DJs estavam a começar a fazer a sua coisa, mas a indústria discográfica ainda não tinha reparado neste fenómeno. Uhum. E portanto, entre 73 e 79, eu uso discos que estes DJs na altura tocavam para começar a contar a história. E a partir de 80, Sim, começam a surgir discos, e cada vez em maior abundância, portanto, eleger um disco como importante em cada um dos anos foi uma tarefa. Eu comecei a fazer esta lista à mão, e sabes, havia anos em que eu tinha 15 possibilidades, 20 possibilidades, e depois foi um bocadinho a tirar setas ao alvo para ver qual é que eu escolhia. Espera aí, qual foi o, o que escolheste para, para hoje, para a sessão inaugural? E que ano é que é? o 73? Estamos, estamos em 73, e o, o, o disco, como eu digo no, no, neste primeiro episódio, não podia ser outro um, é o uh, Incredible, A Incredible Bongo Band e o Bongo Rock uh, um disco um, onde estava uma versão de um tema famoso dos Shadows, o, o Apache uh -huh. que se tornou importante para esta cultura por causa do break de bateria um, sabes que quem dança break uh, são os b-boys, e eles dançam break não porque se partem, às vezes poderão partir-se um, um pouco, porque uhum. são coisas muito acrobáticas, mas porque dançam em cima de breaks. E o break é aquela parte da música em que a bateria fica a marcar o tempo. Um, e, portanto, foi gente que aprendeu a dançar em cima dessa bateria de E a bateria é a base do hip-hop. Então é? agora, deixem-me só dizer que, a título de curiosidade, o que é que acham de nós ouvirmos só... Um minuto, vá, um minuto e meio da nova rubrica da Antena 3, aqui assinada por Rui Miguel Abreu, o nosso uh, convidado. Chama-se justamente Hip Hop 50, episódio número 1. Um. Mas atenção, mais uma vez aviso que só vamos passar um minuto, um minuto e meio. Hip Hop 50. Uma viagem de 50 etapas por uma história de meio século que começou no Bronx.

Sim, é mesmo como diz Erika Badu. O hip-hop é gigante. É uma cultura que este ano celebra meio século de vida. Em 11 de agosto de 1973, no número 1520 de Cedric Avenue, uma torre num bairro social do Bronx, DJ Kool Herc fez uma festa a que chamou a sua Back to School Jam. Preço de admissão? 25 cêntimos para as ladies, o dobro para os fellas. Nessa festa... O DJ que carregava nos ombros a herança da cultura jamaicana, lançou as fundações de um movimento que é hoje dominante em todo o mundo, ao apresentar ao seu público The Ladies and Fellas, o que ele mesmo batizou como Merry Go Round, o momento em que tocava uma sucessão de breaks descobertos em discos de funk, um momento que está para o hip hop como o Big Bang está para a criação do universo. Stomp your feet. That part right there, when the break, boom, I come in with bongo rock. Estão a gostar, não é? <laughs> <laughs> Sabem que é que vai acontecer, não é? <laughs> é mesmo isso que vai acontecer. Não, não, não vou passar porque são todos não ouvem, não é? Pois, Oi. claro. Senão as pessoas ficam mal habituadas. Ah, já ouvi, já não vou ouvir. Podem sempre depois ouvir também no RTP Play, não é? Pois podem. Olha, deixa-me só dizer uma coisa que eu acho que é importante. Um, o... o o resultado final desta um, rubrica deve muito ao talento do Walter Santos, uhum. uh, que monta isto de uma forma primorosa uh, e, se algum sucesso um, acontecer a esta rubrica, é, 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 muito a ele se deve. Hum. Deixem-me contar aqui uma história do Walter Santos. Estão preparados, ouvintes? Querem uma boa história do Walter Santos? A uh, uh, Sonoplasta está aqui da Antena 3, meu amigo, há, há abridíssimos anos. Walter Santos tem uh, o genial projeto de vir todos os dias de comboio de Torres uh, Vedras, hum. não é? Ok. Sim, é para aí que ele vive. Sim. Torres Vedras. Ora, o que é que Walter Santos fez? Sabendo que esse tempo de transporte ainda leva a. É considerável. É considerável, não é? é, considerável, não é? E é para lá e para cá. Ele comprou uma pequena moto. Que serve apenas e só para ele fazer o, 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 o período compreendido entre a Expo 98 e a rádio. Também não é muito, diga-se passagem. <laughs> Calma. E tem uma outra mota da estação de, de Torres Pedras para o levar para casa. ele tem duas motas que, pa, que, que passa a vida a estacionar nestas duas estações. Uau! E é assim a vida do Walter Santos. Já é disse. ou não é uma grande ideia? É uma ideia fantástica. É uma ideia espetacular. Esta moto que ele tem aqui, uma moto que ele comprou em segunda mão, mas que, mas que faz o trajeto, impecável. Sabes este... que eu pensava que tu ias dizer que ele tinha criado um estúdio móvel para fazer as sonoplastias durante a viagem de comboio. Embora isso já, já existe, chama-se iPad para aí, não é? Sim, não era. Eu, eu acho mais brilhante esta ideia de ter Pronto, duas é motas para, para perder o mínimo de tempo possível depois trabalha durante durante as suas viagens e assim, e, e o mundo é perfeito eu adoro esta ideia do Walter. Bom, a uh, homenagem seja aqui feita ao Walter Santos. Já agora, uh, dizer que precisamos da opinião de, de todos uh, sobre o hip-hop e de que forma o hip-hop mudou as vossas vidas. Se é que mudou, não é? Uh, se perguntarem ao Rui Miguel Abreu, a resposta dele vai ser: yes. Claro. Uh, mas... estávamos aqui a falar da história do, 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 do Walter tanto enfim uh, tem, esta, esta pergunta esta pergunta é absolutamente necessária de que forma o hip hop mudou a história do mundo uhum. e em particular a tua vida a Rui Miguel Abreu mudou a tua vida mudou senão olha não estávamos aqui agora a conversar não é mudou a minha vida deu deu-me um foco até profissional não é um, para o bem e para o mal um, e mais para o bem do que para o mal Uh, o meu nome é muito associado a essa uhum. cultura, apesar de muitas outras músicas sempre me terem interessado e de eu fazer outras coisas, inclusive uh, aqui na Antena 3. O Jazz, tu tens notas azuis, domingo, 8 da noite. É, obrigado, exatamente, é isso. Um, mas, mas sim, mudou a minha vida, prim, em primeiro lugar uh, por aí, e, e depois ensinou-me muita coisa, nomeadamente em relação à música. Sabes que. Uh, Falavas agora no jazz, se eu me acerquei do jazz a dada altura foi muito por culpa dos samples que eu ouvia uh, nos discos de hip hop. Eu queria conhecer os originais e de repente uh, de um disco qualquer de, de, de rap passava imediatamente para o John Coltrane ou para o Miles Davis porque os samples aí me levavam e portanto até por aí uh, uh, mudou a minha vida e depois acho que. Nos abre muito ao outro, ao, à, à cultura do outro, não é? Um, Torna-nos, sei lá, mais tolerantes, mais, mais uh, curiosos perante o mundo. Eu acho que o hip-hop me ensinou isso tudo. Hum. Espera, é aí que o hip-hop ganha estilos como. O, o pop, o rock. Uh, estou a tentar incompatibilizar-te com ah, vários estilos. Não, eu nem sabia que havia um concurso e que, <laughs> e que <laughs> o hip hop estava em, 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 é em jogo com, algo, com, com alguém. Na verdade, o hip hop é a nova pop, portanto, o que é pop é um conceito que, foi, que se foi alterando, não é? Os Beatles foram pop na década de 60, como os Kiss foram pop na década de 70, não é? E os Nirvana foram pop nos anos 90, a dada altura. Curiosamente, há cerca de duas semanas, talvez três, tive aqui um programa. Que foi também bastante polémico, em que trouxe <laughs> uh, gosto desse uh, também. Estás com altas expectativas sim, por hoje, sim, estou, claro. Tô. <laughs> uh, não, trouxe a Luísa Sobral, uh, trouxe uh, o Benjamin que trouxe mais? Uh, para, para, para falar de, de, de olha, da cota ah, e, ah, e a Capicua, exato. E a Capicua, desculpem, também uh, Benjamin, Capicua e Luísa Sobral para falar de, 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 das cotas e uh, eram duas rádios, eu não tenho a certeza, perdoem-me se, se, se cometer aqui um erro, mas acho que era a Mega Eats e a. e a. E a, a Mega Eats e a Cidade? Sim, uhum. eu não sei. Que, que são rádios predominantemente de hip-hop e não eram obrigadas a cumprir eh, essa, essa cota porque não havia hip-hop. Para cumprir essa, essa cota. Parece-me que não estão à procura nos sítios certos, não é? <laughs> não, claro que isto era uma provocação para claro, ti claro, mas, claro. mas a verdade é que chegou-se à conclusão de ok não podem cumprir a cota de, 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 de música portuguesa, porque não há hip-hop em português para, para, para cumprir. A... Uh, sabes que eu, uh, o meu percurso com o hip-hop português uh, começa no início, basicamente, em 94. Um, em 95 eu era à na na Valentim de Carvalho um, e tinha. Por função ir à procura de novos talentos, e nessa qualidade trabalhei com os e com, com com os Mind da gap descobertos pelo nosso grande amigo Pedro Tenreiro aliás um, e, e, e na altura nós chegávamos ao final de um ano e contavam se, se calhar pelos dedos de uma mão os discos que, os os álbuns que tinham sido lançados um, não havia ainda muito esta ideia de lançar singles soltos não é lançavam-se discos projetos álbuns um, e, e, e a situação inverteu-se completamente porque estes anos de... estes tempos, está passar Qualquer coisa. Vocês, é, vocês ouviram isto? Não? É, é o fantasma dentro da máquina. Um fantasma? É, <laughs> todos estes anos depois. São dezenas de discos que saem um, anualmente, centenas de, de faixas soltas. Às vezes, numa semana, é, é, é quase complicado escolher duas ou três para, para tocar, para quem tem essa missão de tocar em rádio, porque saiu muita coisa. E estou a falar deste género específico em, e em português. Portanto, parece-me um pouco um, complicado que seja impossível cumprir essa cota uh, mesmo com a produção de hip-hop em português. Deixa-me dizer, ouvintes da Provaral, já não é novidade para ninguém, a Provaral faz 21 anos, nós quisemos comemorar antes 21 do que, do que 20. Olha, se, se fosse um programa americano já podia beber álcool nos bares, já viste? Pois, eu também pensei nisso. Uh, é, é de facto a idade da, da, da maioridade e por isso mesmo, em vez de comemorarmos 20, que seria o mais espectável, vamos comemorar 21. O que não tínhamos era ainda um jingle alusivo a essa data, mas já temos e vamos inaugurá-lo hoje e agora. A é prova oral está a ficar crescida. Digam lá, não está bonito isto a termos <laughs> o primeiro single? O primeiro de outros que, entretanto, irão chegar e também novidades sobre este Vai haver um anos. jingle rap ou não? Tem que ver, não é? é, isso, uh, é. Bem, o Jimbo ontem já mandou algumas coisas. Ah! Não devia ter dito. Espera, <laughs> <laughs> mas, mas em breve, em breve ouvintes da Provaral, serão os primeiros uh, uh, a ouvirem, como é óbvio. Já agora, uh, deixem-me colocar aqui duas mensagens que, entretanto, nos chegaram. Hum. A primeira. Prioridade porque manda em vídeo é, é do uh, Pedro, Pedro Godinho, que diz que, que adora o hip hop. Olá Alvin, olá Pedro. Olá. Antes de mais, Oi. uma excelente iniciativa falar sobre hip hop nacional e internacional. Espero também se falem sobre o hip-hop nacional. Uh, comecei a ver hip-hop com 16 anos. Acompanhei o um movimento nacional no início, começando daqui, solagem. Uh, assim que eu ouvi falar no programa do José Marinho Submarino, fiquei fã e segui durante muito tempo. Bom programa, um abraço e continuem um Bom trabalho, podes me chamar Pedro agora, de agora em diante. <risos> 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 Está, estamos aqui com o Miguel Abreu. Mas já agora, ele, ele faz aqui uma referência óbvia ao Sendo da Kid. Mas curiosamente, o primeiro contacto que eu tenho com o hip -hop. Naqueles, no início de tudo, era com o general de. Claro, é, não é? Claro. Ele, é, é? É dele o primeiro disco de pop em Portugal. O, o Portugal é um Erro e que sai no mesmo ano, penso que um pouquinho antes de sair o República, também em 94. Portanto, se, tu, tu estás mesmo ligado ao princípio da história. E lembro também dos Black Company e do Hernani Miguel, que era um uhum. agente deles e de uma, de, uma, de uma festa dos Black Company a propósito do, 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 do disco, não é? Uhum. Do, um... Ajuda-me do disco uh, do Nadar, do, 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 do... do sucesso do Nadar, não é? Sim, Sim. Uh, mas eu vinha numa coletânea que era o Rá Pública, não Exatamente. é? Exatamente. Um, e então, eles, eles deram dois grandes concertos, um em Lisboa e outro no Porto, no, no Porto onde eu vivia na, naquele momento, foi no Via Rápida. Ok, ah, eu lembro daquilo ter sido uma celebração e era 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 o início de tudo, com tudo que isto quer dizer, não é? Uh, todos nós estávamos uh, no fundo a assistir ao nascimento de uma nova cena e. e uh, e no fim depois tudo foi muito rápido acho, criou-se ali vários vários movimentos Não foi assim tão rápido se pensares bem nisso, de 94 para cá vão praticamente 30 anos e ano que vem teremos a oportunidade de contar essa história dos 30 anos do hip hop em Portugal e foi um arco muito longo até o hip hop encontrar o espaço que tem hoje Não é? Estou-me a lembrar aqui de uma coisa que é, no no auge, no auge deste, deste rapo biquíni do sucesso uh, dos Black Company, uhum. uh, que se chama Nadar, não é? Black Company, que tem uma música chamada O Abreu, da cá meu, não é? Obviamente. É... Sim, mas este tema que é, não sabe nadar, é, é nadar. O, é, é não sabe nadar ou é só nadar? O, o tema chama-se Nadar? Nadar. Ok. E no auge disto, o que é que aconteceu politicamente em Portugal? Houve a chamada <laughs> barracada geral com as gravuras do uh, de Foscoa. Foscoa. E na altura quem é que era o primeiro-ministro? Durão Barroso? Era Drão Barroso ou era Guterres? Eu apostaria as minhas fichas em Durão Barroso. Ficou Google, célebre... Em 94, não é? Sim. Não tenho a certeza absoluta, mas o Google já irá informar. Um, ficou célebre a, a, a frase de Durão Barroso ou Guterres que dizia As gravuras não sabem nadar. E eu... Eu era exatamente as gravuras não sabem. Portanto, <laughs> não vamos afundar isto porque não vai dar. <laughs> e e, e... Bem, toda a gente percebeu nessa altura. repara, esta, esta afirmação hoje em dia, dita, ninguém ia perceber nada, mas o que é que se passa? Fora de contexto. Mas naquela né? altura, toda a gente percebeu. É o sucesso do momento e há um político que. que, que que, que, que influenciado por isso diz esta, esta frase: As gravuras não sabem nada, nem sei se está ação disto, se calhar não sei, vou ver. Um... É capaz de ver. Bem, mas entretanto, o que, é que, o, o que é que mudou no hip hop, Rui? Olha, um... no, no caso do, do, do... Nós... A história é realmente extraordinária, já inspirou muitos documentários, muitos livros, muitos filmes. Mas se nós pensarmos no, no, no Bronx, ali em meados dos anos 70, como uma das zonas mais dilapidadas de Nova York, o Bronx um, tornou-se local de bairros sociais porque o planeamento da cidade de Nova York obrigou muitas autostradas a passarem por ali e aquilo ficou uma espécie de uma ilha. Um, Nova Iorque já é feita de um conjunto de ilhas, não é? Um, mas aquilo ficou uma, uma, uma zona isolada para onde começaram a, a ser uh, orientados projetos de habitação social uh, mais baratos e claro que isso tornou atraiu gente pobre e, e na América naquele tempo tal como ainda hoje, <coughs> Gente pobre significa gente excluída, gente racializada, etc. Portanto, num sítio onde a dada altura os, um, os, os donos de, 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 dessas casas perceberam que faziam mais dinheiro a deitar-lhes fogo e cobrar aos seguros do que propriamente a cobrarem rendas, aquilo era uma zona que em muitos filmes que tu vês do Bronx, há, há um filme fantástico que é o The Warriors, que, que Ilustra um bocadinho o que é que era aquela zona naquela, naquela altura. Um, aquilo uh, era, era um território complicado e parece quase que um cenário de guerra. Parece que estás a ver qualquer coisa tipo no Líbano uh, no, nos anos 80, uh, mas era Nova Iorque nos anos 70 e num sítio em que não havia hospitais, praticamente não havia escolas, uh, não havia qualidade, nada que nós pudéssemos assemelhar ou uh, comparar a, a qualidade de vida que como nós a entendemos, nasceu uma cultura que influenciou o mundo inteiro. Nasceu uma cultura que se calhar meteu um presidente na Casa Branca à dada da altura, o Barack Obama. Nasceu uma cultura que um, foi abraçada a uma escala global. Um, eu, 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 eu duvido que exista country em todos os países do mundo ou, ou, ou que exista até uh, outros géneros musicais, mas eu tenho poucas dúvidas de que há um, uma declinação regional qualquer de hip-hop em Praticamente todos, todos os países, todos os, os cantos. Porque é uma cultura que, sendo global, soube em cada momento e em cada território tornar-se também local. Um, o hip hop português não sou igual ao brasileiro, apesar da língua ser, ser a mesma. E o, o hip hop do Porto não sou igual ao de Lisboa. Há uma razão uhum. para isso. Um, e o S, acho que essa é uma das grandes belezas desta cultura. Está Rui Miguel Abreu, que estreia justamente hoje uma nova rubrica na Antena 3 que se chama Hip Hop 50. Amanhã, curiosamente, olhem só o tema da oral. Quis escrever um livro que falasse sobre a cultura do cancelamento. Não sempre estamos obrigados a dizer a verdade. Diz que o medo está a levar ao politicamente correto. Já nos anos 90, pues, falava de lo politicamente correto, que, que, que eram os inícios. Jorge Solvay, não tem medo. Não é politicamente correto e quer falar sobre isso. Então, partem da base de que em qualquer sociedade, em qualquer instituição, em qualquer coletivo, há racismo. Esta quarta-feira, cancelem esta data. E oi, somos. Às 19h, na três. 3. Aí está, Jorge Souvei é economista um, e é também economista e é jornalista, não tenho certeza. Uh, espanhol tem um livro só. Uh, sobre o cancelamento, onde ele expõe a sua, a sua visão. Já agora uh, o hip-hop uh, sendo uh, como direi, uh, sendo um estilo uh, musical onde a verba é mais ousada, mais interventiva, será que pode ser domesticada com esta nuvem negra do cancelamento e do politicamente correto? Uh... Eu não sei se usaria a expressão nuvem negra um, para falar de politicamente correto e de cancelamento. Para já, porque acho que temos que. Lá está. Se calhar. Eu interessa-me por essa coisa do, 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 do politicamente correto. Porque acho que a linguagem é uma, uma forma de opção e, e, e nós temos que saber como como nos expressarmos ou seja um, eu não sei se concordaria muito com o teu convidado de, de, de amanhã um, o, o hip hop nasce num, numa sociedade que é profundamente racista e, e, e sofreu com isso uhum. uh, obviamente um, e se, e uma das coisas que eu acho admiráveis inclusivamente no nosso país é, é, é eu, eu vejo muito o hip hop como uma alavanca de integração uh, como uma alavanca de normalização como uma alavanca de transformação do, da sociedade uh, e se hoje demos passos em, em direção a uma sociedade apesar do crescimento todos os extremismos nós bem sabemos o nome deles um, se hoje demos passos em relação a uma sociedade mais equilibrada mais tolerante mais inclusiva eu acho que o hipópo representa não é o único não será o, a única alavanca para essa transformação mas deu um contributo muito importante hum, olha Uh, temos que colocar aqui uma outra mensagem que nos chega do Jorge uh, Figueiredo. Queremos mulheres neste programa. Onde é que elas estão? 960386272. As mulheres ouvem hip-hop. Aliás, as mulheres têm uma palavra a dizer também no hip-hop uh, português. Quem é que foi a mulher ou as mulheres que primeiro entraram na cena do hip-hop? Foram as Jamal, penso eu. Ah, Jamal. Gostava bem do aqui. Jamal. Sim, sim, sim. Mas a Jamal não duraram assim muito tempo. Não, fizeram um, um, um disco apenas, uh, mas foi importante terem-no feito na, na altura em, uhum. que o, em, em que o fizeram. Infelizmente, uhum. temos assistido à, à emergência de uma série de outros uh, talentos femininos no, no, no hip-hop em Portugal, ainda bem. Uhum. Uh, temos aqui o Jorge Figueiredo que quer falar sobre hip-hop. Alô, uhum. viva Fernando Alvim, seus muchachos, sempre a acompanhar a prova oral. Neste caso, a temática é muito interessante, mas também uh, exorto a que se fala um pouco da formação: com quem é que se estudou, o que é que se fez, que instrumentos é que se domina, uh, que tipo de estética é que, que se, enfim, se, se tem debaixo de, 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 de domínio técnico, que parte, parte teórica está trabalhada ou não. Essa parte às vezes é um pouco descurada e acho que às vezes tem que te vir ao de cima. Para realçar também o talento e a carreira. Um pequeno, grande, pormenor, forte abraço. E está aqui Jorge Figueiredo a intervir, mas também o Gonçalo, que em vídeo diz que Rui Miguel Abreu lhe mudou a vida. Muito boa tarde a todos. Gostava de deixar um grande abraço ao Alvim. Ao Rui não será necessário, porque já falei com ele hoje. Tenho só a agradecer-lhe a oportunidade por ter mudado a, a minha vida profissional. E por tudo o que tem feito pelo hip hop ao longo destes anos e pela música portuguesa, claro. Já viste isto? Uau! Hã? <laughs> Parece aqueles, Hã? aqueles programas em que né, chamam alguém para nos fazer chorar ou uma coisa qualquer. Uma homenagem. Fátima Lopes. <laughs> Fátima Lopes. Espera, o Paulo Pereira uh, recomenda aqui uma, uma série. Olá, boa tarde, meu nome é Paulo. Olá. Em relação ao hip hop, há uma série na Netflix muito boa que chama-se Let Down para que fala desde o início do hip hop mostra tudo o que se passa no Bronx naquela altura pá muito bom para quem não viu recomendo um abraço já viste? The Get Down do Baz Luhrmann um, ah. o grande Baz Luhrmann sim uh -huh. uma série eu gostei bastante ele, ele... Ele faz o que o Baz Luhrmann faz sempre, não é? Transforma tudo numa ópera, numa coisa exuberante. Uhum. Um, curiosamente, ele cruza aqui um bocadinho o universo dos cómics com a, a, a história do hip-hop, e sim, é uma coisa que segue muito de perto um, a, a parte real desta história. Infelizmente, é uma série que foi cancelada, lá está, uh, pela Netflix, obviamente por causa de falta de audiências, imagino eu, uh, ao fim de duas temporadas apenas. Tenho, tenho pena porque eu gostei realmente da série. Ele imagina, por exemplo, o Grand Master Flash como uma espécie de um, de um mestre de artes marciais. Um, portanto, tem ali uma componente de fantasia, como uh, é, é a marca deste autor. Um, mas é uma série que interpreta muito bem esta história, fantasia muito bem esta história. Pedro Rodrigues diz que começou tudo com Beastie Boys. Olá, boa tarde. Parabéns por mais um excelente programa. Eu desde muito cedo comecei a ouvir hip-hop, primeiramente com Beastie Boys, o Brand DMC. Depois tive acesso ao hip-hop nacional com, com a coletânea Rap Pública. E hip-hop é acima de tudo a música que mais personifica o poder da palavra. Porque é onde existe menos distração para o poder da palavra relativamente ao outro tipo de música. E todas as variantes do hip hop, ou trip-hop, uh, tudo uh, são ótimas. Uh, de salientar que, que quase tudo o que é bom vem do jazz, das raízes do jazz e do funk. E bom, claro, é bom para. Concordas? Uh, com isso que esta afirmação final? Quase tudo que vem de bom vem do, do, do jazz e do, do funk? Um... Não sei se será quase tudo, mas muita coisa sim. A, a, a cultura negra, a experiência negra na América é absolutamente extraordinária. Repara, gente que é posta à, à força dentro de um barco, levada até uma nova terra, uh, submetida uh, de uma forma desumana a uma, a uma cultura nova e obrigada perante isso a sobreviver. E daí nascem os blues, o jazz, a, a soul, uh, tudo coisas. Que são tesouros que a humanidade pode pode uh, um, hoje uh, agradecer por existirem, não é? Portanto, como é, como é que de uma experiência tão amarga, tão, tão violenta, nascem estas coisas maravilhosas? E sim, muitas das coisas. Hum, hum, como, é, como é que. Há uma frase que, que diz qualquer coisa como Jazz is the teacher. O, o, o jazz ensinou hum, muitos outros géneros musicais, sem a menor sombra de dúvida. Concordo com essa parte. Em relação à predominância da palavra, não sei se os senhores Dylan ou Leonardo Cohen uhum. concordariam em absoluto. O senhor Sérgio Godinho ou o Senhor José Mário Branco mas, mas sim, a palavra é extremamente importante do, no, no hip-hop e, e sinceramente uma das coisas que sempre me agradou no, no... eu gosto quando se quebram regras inclusivamente as gramaticais um, apesar de, de, de eu ter que na medida do possível lhes obedecer quando estou a escrever por exemplo uh, para, para os jornais para onde escrevo um, mas eu sempre achei muito interessante essa inventividade e essa liberdade com, com, com a língua por exemplo, o Sam daqui ou, ou a Capicua são uh, excelentes exemplos de quem trabalha a língua de uma forma uh, muito imaginativa uh, e eu, isso sempre me encantou. Já agora, uh, há alguns defensores que o, o hip-hop uh, transformou a América e, e que de certa forma fez uh, eleger o Obama. Concordas com esta tese? Concordo, repara. Um... A população, se nós pensarmos, por exemplo, no cinema, uh, o Sidney Poitier carregou nos ombros durante muito tempo quase. Uh, um a tarefa ingrata de ser o único rosto negro no grande ecrã, não é? Um, o, o, os heróis negros só começaram a ganhar... Um, a, a história é mais ou menos simultânea à história do hip-hop, repara. O Shaft uh, e, o, e, o, e o Superfly, um, uh, os filmes da chamada Black Exploitation uh, aparecem na primeira metade dos anos 70, 70, 71, 72, 73. Uh, até aí não havia... Uh, a população negra americana não podia ir ao cinema e ver um herói negro. Um, e, e, e isso foi extremamente importante quando uh, o, o hip-hop transformou esses heróis negros em ídolos negros uhum. uh, levou-os até às tabelas de vendas etc. portanto isso ajudou uh, na América a criar as condições para que se tolerasse a diferença para que os descendentes dos escravos fossem entendidos como elementos válidos de uma sociedade etc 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 e, e como não ver nisso um contributo para a eleição de um presidente como o Barack Obama acho que uh, Há uma, há uma ligação diretíssima entre esses dois factos. O oh, Obama gosta de hip hop? Ah, gosta, ele, naquelas. Gosta. Sim, fã do Jay-Z, etc. Uhum. E não só. Um, a dada altura, ele até. Havia aquela coisa de Jay-Z ou Drake, uh, ou, ou Kanye West ou Drake, e, e ele. Uh, Lembra-me dele escolher o Kanye West, uh, hoje em dia, se calhar, uh, uh, a escolha é? seria outra, um, por outras razões, obviamente. Mas sim, ele é um fã de hip hop e, e, e entende. Forma muito aguda esta, esta cultura. Eu acho que ele próprio reconhece que o hip-hop representou um papel na sua eleição. Hum. Se dizes que a primeira festa de hip-hop a nível internacional e que marcou e gerou o movimento foi em 73, então em Portugal, qual é que foi a primeira festa de hip-hop que deu início ao movimento hip-hop em Olha, Portugal? eu não Será sei. Que houve que... Alguma? Eu não sei qual foi a primeira, eu imagino que. Hum em estamos? Miratejo, no início no iniciozinho des, de, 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 desta cultura em Portugal eh, tenham havido festas eu encontrei eh, ao percorrer jornais antigos nomeadamente o, a, a capital eh, menções a eh, exibições de breakdance no Parque Mayer ainda durante a década de 80 penso que em 88 ou 89 eh, no pós rapública eu penso que as primeiras festas que ganharam alguma tração eh, nos domínios do, de, do mito Terão sido as festas do trópico em que precisamente se apresentavam um, nomes como os Black Company, o Boss AC, etc. Mas em qual, em qual destas é que tu tiveste, Rui? Uh, eu comecei a frequentar festas de hip-hop, eu diria no Johnny Guitar, por aí. Uhum. Uh, portanto, ali em meados dos anos 90, 94, 95 por aí. Aí. eu lembro que houve um, um um período que existiam festas só com o Drake e que só passavam temas uh, dele parece uma uma, uma boa festa por, por não, a não, mas, mas a minha pergunta é será que esse fenómeno já passou ainda então... não sei eu, eu sei que há uma uma, uma festa regular em, em Lisboa dedicada por exemplo à Beyoncé que só passa a música da Beyoncé e que é um grande sucesso e que é um grande sucesso portanto, é verdade é... outro dia saí do Titanic Summer justamente na altura em que essa festa ia começar e Pronto. estava uma fila Imensa. É Gigantesca. Uh, já agora deixa-me. Isto é má hora. Sim, má hora, mas... <laughs> mas tinha que sair. Deixem-me só uh, colocar aqui. Ah, temos aqui a primeira opinião feminina. Esperem lá, esperem lá. Silvia Cassiano. ora, quem mais poderia ser, ela envia-nos aqui uma, uma mensagem. Esta, uh, esta mensagem é quase uma dedicatória, sabem quem? A Slow Jack. Olá, Provoral! Olá! Olá, António Alvin, olá ao convidado. Eu só estou aqui a participar porque estou a ver que vocês precisam de mulheres a participar, não é? Sim, sim. Portanto, o hip-hop gosto muito, uh, gosto muito de, de slow jay e de, de Papillon, se não for hip-hop é pena, uh, portanto, mas gosto muito de hip-hop e gosto muito daquela canção que, que era... O que é que sentes? Borboletas. Pronto, gosto muito. Está uh, feita aqui a participação, está bem? Beijinhos a todos. Pronto, agora já podem participar outras outras pessoas. Uh, já agora, já agora, espera aí. O Felipe Carvalho diz que também o Rui lhe mudou a vida. O que é que se passa? Jeito de homenagem. Uh, não saias daqui sem chorar. Espera aí, uh, Felipe Carvalho, vai contribuir para isso. Boa tarde. Olá. Peraí, não posso dizer que o Rui Miguel Ábrea mudou a vida, conforme aí um colega que falou ah, já atrás. Final não, não mas, mas, sim, conforme o sei lá, o Álvaro Costa e o. Uh... E o então. eu, eu, Henrique Amaro da Portugal ah, um, serviram para mim nos anos 90, anos 2000, como dois grandes mestres, digamos, do, uh, do saber radiofónico. Pá, nos dias de hoje, o Miguel Abreu, o Paulo e ele sempre tem um programa na, que é o Precisamos Falar, que eu recomendo a todos uh, ouvir. passa o domingo de manhã, sendo que eu sou ouço em podcast. E, pá, e é um sujeito, agora o Rui Miguel pá, é, é um sujeito que sabe muito e não é só de rimas e batidas, ele sabe muito da indústria uh, musical pá, e, e parabéns e um abraço e força aí. Uh, e pá, não se esqueçam que temos sempre que lutar, quer, quer seja no pop, quer seja no rock, contra os poetas do karaoke. <laughs> Ah, esse, polémico, esse, esse programa foi tão polémico. Lembro-te na altura em que o, o Sam da Kid editou os Petras de Caracas. Claro. Com grande vídeo, feito aqui. Feito aqui na antena 3. Uh, e então o Sam daqui veio à algo E o que se discutia era cantar em português ou não, e não sei o quê. E de repente o, o, o programa estava, estava muito quente, uhum. a ambiência estava, estava crispada. E quem é que aparece para dizer que não concordava nada com o Sam da O Tiger Man. O Tiger Man estava a ouvir a emissão. <laughs> Há tudo isto em direto, como sempre, de resto. É. Uh, e foi uma daquelas emissões que. que... Foi bom, porque ficou foi. Lá está. Ficou para a história, houve ali toda aquela tensão, a discórdia e tal, mas uh, tocaram-se ali uh, argumentos, Foi. argumentos. Sabes que já, já não é nem um, nem dois, se calhar nem três. É... Figuras da música portuguesa que, que nos compatibilizaram com, com o português, precisamente, e falo uh, do pop rock. Vá lá, uhum. um, que eu ouço mencionarem o hip hop como uma grande inspiração para a caneta lhes ter começado a pedir português nas suas letras, ah. por exemplo. Samuel Lúria, ele fala abertamente sobre isso. Um, Portanto, se calhar o Sam tinha alguma razão nessa altura, e, e quando ele diz, nomeadamente na música, que não precisou de ouvir hip hop em português para o querer fazer, um, porque a dada altura. Também esse, esse debate do inglês e do português parecia quase ser uma desculpa, não é? Porque eu também ouço muita música em inglês, no entanto, sonho em português, não é? E, e declaro-me em português, e, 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 e não entendo porque, a é dada altura, as pessoas achavam que por terem ouvido tanta música em inglês deveriam fazer música em inglês. Nada contra, quer dizer, ou, ou noutra língua qualquer. Um... Oh, Deixa-me fazer-te esta pergunta. Tu que, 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 assumidamente, és um melómano hum. que há tantos anos, estudas o uh, hip-hop, que chegaste a ser AR uh, numa editora como a Valente de Carvalho, onde hum. a tua função era justamente descobrir os novos uh, talentos. Uh, de resto é sempre a ti que ligo, uh, a quando do, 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 do termómetro, para perceber o que é que há de novo, Exatamente. não é? Um, nunca pensaste tu próprio avançares e uh, teres um projeto teu em que cantavas e fazias hip-hop? Porque não? Não, cantar não, mas eu, eu, eu experimentei fazer instrumentais de hip hop com um projeto chamado Arca I a dada altura. Ah. Portanto, sim, andei por aí. Até perceber que não tinha qualquer talento para, para tal missão. Mas eu, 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 a dada altura, com o Justy, que era membro dos líderes da Nova Mensagem, começámos a fazer música juntos, até porque eu queria entender como é que esse ato criativo acontecia. Eu acho que ter durante um período uh, ousado fazer beats, fazer batidas samplar discos, etc me permitiu entender melhor a arquitetura desta música de, de que eu tanto gosto portanto, e, e só me aumentou o respeito por gênios nesse departamento um, como, como é o caso do já citado Sam uh, e, e outros produtores, os estereossauros da vida, os DJ Rides que são uh, absolutamente extraordinários e que fazem com, com os samplers e com os giradiscos e com... Uh, as máquinas que eles usam, verdadeiros uh, milagres, não é? Uhum. Uh, portanto, ganhei-lhes mais respeito ainda. Deixa-me aqui colocar uma mensagem da Bárbara, que fala aqui de Capicua. É assim, como eu estou a ver que estão com falta de muitas opiniões de senhoras, não é? Sim, sim. Não, não Mas é sempre. Que é mulheres, uhum. Fernando Alvim, uhum. não é? Uh, gosto muito de hip-hop, uh, comecei a ouvir com o, o, o álbum dos Mind da Gap. Uh, adoro o, o, o Sam da Kid e adoro a Capicua. Acho que a Capicua é a melhor artista que nós temos em Portugal neste momento. Acho que ela faz aquilo que quer das palavras. Amo, amo, amo. Beijinhos a todos e o oh, Abreu, dá cá meu, yeah! As pessoas estão, estão a falar de um, de um tema dos Black Company. Uh, será que esse o Abreu dá o meu era mais conhecido do que o Nadar? Não, acho que Não. Não. Ah, ok. Espera, deixa-me colocar aqui uma outra mensagem que é... Vê lá se concordas com isto. É do José Góis. Boa tarde, Provarol. Boa tarde, Alvim. Boa tarde, convidado. Fala, o José góis. Há uns anos eu vi na televisão um concerto de homenagem ao pianista Herbie Hancock que eu também falei nele, o vosso convidado máximo em que há uma atuação do Snoop Dogg em que no final da atuação eu agradeço ao Sr. Herbie Hancock por ter inventado o hip hop. Pode ser um bocado exagero, mas se vocês procurarem no YouTube, aparece lá o Snoop Dogg a fazer hip hop com música do Herbie Hancock e é fenomenal. Boa tarde, obrigado. O que é que dizes, Rui? Não, eu, eu percebo o que é que o Snoop queria dizer, e, e, e há bocado falávamos no jazz como sendo uh, a origem, não é? Uh, e, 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 e provavelmente para o Snoop uh, o, o Herbie representava todo esse, esse género, e, e, e não há dúvidas uh, que muitos míticos uh, samples da, um, do, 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 do hip-hop foram retirados de discos do, do, do Herbie Hancock. Por exemplo, tu lembras-te de um grande sucesso, era um enche-pistas, e eu penso que continua a ser um incrível Pistas dos Delight, Grooves in the Heart. É, claro. é um sample do Herbie Hancock, ah, uh, de um não. tema chamado Bring Down the Birds. Uh, portanto, eu penso que é a isso que o Snoop se refere, ao facto de ele ter criado música com um tamanho groove que parecia hip-hop já na sua essência. Porque, essa música, o is in the Heart, é uma daquelas músicas intemporais. Mesmo. E Funciona é uma música sempre. que está muito ligada ao meio alternativo e à até até uma certa estética, há um certo glamour associado a essa, essa música. Eu curto, é. e para mim aquilo é hip hop, apesar de o vocal não ser necessariamente rap, mas a base, a forma como foi produzido, a técnica vem do hip hop, claramente. Esperam lá, como diria aqui a nossa anterior ouvinte, temos aqui uma senhora, a Joana, que quer falar. Olá, boa noite para o oral. Eu desde pequenina que gosto de hip hop, comecei a ouvir, sai os uh, da Weasel com God Bless Johnny uh -huh. e segui por aí, agora não, não, estou, não, não ouço tanto, mas estou, estou muito atenta ainda e, e o engraçado é que eu mesmo não estando a seguir tanto cada vez que sai uma, uma banda nova, um CD novo é notório que ainda há a escola do Porto e a escola de Lisboa ainda se vê nas bandas do Porto a escola dos Mãe da Rap e dos Dilema de um lado e, e aqui em Lisboa do Sam ou dos The Weasel ou agora até no, no Hip Hop crioulo, mas sempre numa onda a seguir mais tendências. porque é que ainda se mantêm estas duas vertentes? Obrigada. porque não, não sei se tenho não, uma mal nenhum, não é? não, não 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 sei se tenho uma necessariamente uma resposta para isso em primeiro lugar porque de facto os nomes mencionados foram importantíssimos e continuam a ser e as obras que criaram foram marcantes e, e deixaram descendência eu acho que é isso que às vezes nos diz uh, do alcance de, de um artista a, a sua capacidade de criar descendência e é inegável que os man da guerra os dilema o sam todos fizeram isso mas mas as escolas novas um, quando nós pensamos em nomes como os wet bed gang como, em nomes como o t rex um, como o hollywood etc uh, como é nítido que eles vêm de um outro lugar qualquer portanto as escolas foram se multiplicando e ainda bem não eliminaram as antigas apenas expandiram diram este universo, uhum. acho que isso é outra das coisas incríveis desta cultura. tem aqui uma mensagem que ainda não sei se passei, uh, vamos experimentar. Olá a todos, grande tema de hoje, sou fã de hip hop desde os meus 13, 14 anos, uh, relativamente a séries de Netflix, também gostava de realçar uma que está agora, uh, que é recente, que é Hip Hop Evolution, que são uhum. já estão quatro seasons vários episódios que conta mesmo. A história toda do hip hop, desde o East Side a West Side, é mesmo muito ainda não, é? não terminei, mas recomendo, que de ver tu gostar. Relativamente ao hip hop nacional, para mim, o melhor álbum de sempre que marcou a minha adolescência foi o primeiro assalto do terrorismo sónico. Ainda hoje sei sei as músicas todas de cor. Adoro mesmo. Grande abraço. Pena foi não ter cantado nenhuma, podias <laughs> este, feito isso. Já há o uh, Pereira, penso que é assim que se chama, uh, chama Estou ouvinte, ele elogia o Sam daqui. Uh, boa tarde ao vivo, boa tarde ao convidado. Para mim o hip-hop começa com você em si, Company, e o melhor de sempre. Que acompanhe todos os trabalhos hoje, ainda, é sempre aqui, o Master, sem dúvida alguma. Sempre aqui, que é aqui nosso, nosso vizinho e que possivelmente amanhã poderá estar a ouvir esta emissão. Quis escrever um livro que falasse sobre a cultura do cancelamento. Nós sempre estamos obrigados. A diz que o medo está a levar ao politicamente correto já nos anos 90 pois pues, hablaba de lo politicamente correto que que, que eram os inícios, George Solvei não tem medo não é politicamente correto e quer falar sobre isso eles partem da base de que em qualquer sociedade em qualquer instituição em qualquer coletivo, há racismo esta quarta-feira cancelem esta data e hoje somos às 19 horas na Antena 3 Estamos a 5 minutos do final deste programa. Rui Miguel Abreu é nosso convidado a propósito de uma nova rubrica que estreou hoje, justamente na Antena 3. Chama-se uh, Hip Hop 50. E basicamente o que Rui Miguel Abreu se propõe fazer é, em cada um dos episódios, uh, destacar um ano. O primeiro episódio é o de 63, onde uh, tudo isto uh, começou. Já agora, uh, deixem-me só uh, uh, colocar aqui uma outra mensagem. Esta que nos chega do José Pinto, que diz ser old school. Olá Alvin, meu convidado. Olá. Sou o Zé, sou de Lisboa. Já ouço hip-hop há muitos, muitos, muitos anos, desde Dela Soul, Public Enemy, uh, L Cologie, uma, uma, uma quantidade de pessoal muito antigo. Penso que o hip hop da atualidade uh, não tem nada a ver com o old school. Uh, acho que a qualidade e a classe que havia antes já não há. Uh, por isso é que ainda se ouve muito, muito, muito os mesmos. Abraço e sucesso. Já agora, uma pergunta que tenho que te fazer, obrigatoriamente, Rui: é, estamos aqui a falar do, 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 dos 50 anos, nós estamos a falar muito do futuro. Hum. Uh, como é que tu vês o futuro e como é que vês a inteligência artificial a também poder entrar em cena nesse futuro? É assustador, devo dizer. Uh, atualmente, fala-se em de repente ser possível um dia deste pedir a uma plataforma de streaming um, para ouvir uh, o Drake a cantar uh, o repertório do Jay-Z ou vice-versa, não é? E isso assusta uh, um, um pouco. Espera aí, houve um tema uh, agora que juntou duas vozes e que depois se veio a verificar que é que é. Que... Que não eram eu, isto é, que eram as suas vozes, mas que na verdade eles não deram foco. Qualquer... Inteligência artificial, exatamente. E, e, e começo, um, repara, como é que os bloqueios criativos, não é, que às vezes resultam uh, em coisas absolutamente incríveis, quando são desbloqueados, um, vão começar a ser tratados agora que é possível ir ao chat GPT e dizer qualquer coisa como ajuda-me lá a escrever o resto desta letra ou, ou algo assim. Um, não sou, estou expectante, obviamente, como. Todas as promessas de futuro são, à partida, interessantes. Acho que estamos a avançar demasiado rápido com a inteligência artificial sem haver um debate primeiro, um, um debate sobre a ética que deveria presidir a, estes, a estas novas tecnologias. Parece que, de repente, acordámos num mundo onde isto já era uma realidade e pronto. E isso assusta-me, devo dizer. Qual era aquela frase que estava associada à robótica? É, é o Isaac Asimov, uhum. quando, quando pensou na, na, na robótica, antes dos robôs serem o que são hoje e como tu dizias fazerem coisas extraordinárias um, uma uma das frases era um, um robô nunca poderá uh, magoar um ser humano não é? Uhum. Um, um, uma das leis da robótica se calhar precisamos também de criar leis para a inteligência artificial Parece-me que esse é o um momento <laughs> certo para a, a discutirmos pelo menos Pedro Sá diz que não percebe nada de hipo. Olá Alvim, olá Rui Estava aqui, eu não percebo nada de hip-hop, uhum. embora seja de Coimbra e tenho um grande amigo meu que é o MC Russo Soldado Zero, que foi um dos primeiros rappers de Coimbra e continua uhum. uh, muito ligado a isso ainda. Mas fiquei a lembrar-me do Lola do Lola, que não deve ser hip-hop, mas de facto quando, quando apareceram a maneira de cantar não era, era muito diferente, fico aqui um bocadinho na dúvida se também podem ter sido um bocadinho os percursores cá. Um abraço para os dois. Uh, terão que ser convocados para quando se contar a história do reggae em Portugal, não é? Sim, sim, eu acho que é mais uh, reggae com o som de Lola. O Filipe revela o pai do, uh, do rap. O uh, meu nome é Filipe, queria aqui ressalvar que o pai do hip-hop em Portugal é o Sérgio Godinho. Um grande abraço para todos. Ouviram isto? Acabou a discussão. É Ok, estamos mesmo a terminar este programa. Amanhã, uh, não percam, vamos fazer online, como fizemos uh, durante toda a pandemia, uh, com uma novidade. Eu faço antes, por isso não se esqueçam de me dar os parabéns. Amanhã, atenção, tudo Do bem. amanhã, hein? do amanhã. Quem enviou uma mensagem dar os, os meus parabéns, não me esqueci. <risos> <risos> uh, portanto, estamos uh, convidados. Rui, já sabes que uh, o segundo episódio uh, vai ser de 74, né? é justamente o ano em que eu nasci. Podes adiantar? Ou... Gil Scott Aaron, uh, e o Winter in America, que é um, um disco absolutamente incrível, e ele é, de facto, um dos pais do hip hop. E deixa-me dizer que concordo em absoluto com o que este último ouvinte dizia. Uma das frases que eu escrevo num dos episódios que já estão gravados é: Como dizia um dos meus rappers favoritos, Sérgio Godinho. Isto ainda tudo ligado. É bem verdade. Já agora deixem-me dizer que Rui Miguel Abreu vai estrear esta nova rubrica hoje mesmo na Antena 3. Chama-se Hip Hop 50. A partir desse momento podem vê-la, claro, na Antena 3, mas também podem encontrá-la na RTP Play. Claro. Se calhar tem mais sensato. Digo eu. Não, as duas. Coisas, não, <laughs> são mais, as, duas coisas são as, sensatas, sensatas. as duas coisas muito sensatas. Sim, mas é só para quem, quem, quem se perde, tem é? quem perder... no, te, no tempo atual acaba por ser uh, uh, mais fácil. Já agora, o Rui Miguel Abreu uh, tem aqui na Antena 3 um... um na verdade, Dois, dois programas, aliás, o terceiro, é? Isso, é que, isso é que deve ser uma vez uh, uh, O que precisamos <laughs> de falar é que ao é domingo é de manhã às 11 com a Luísa Oliveira, com o Nuno Galpim, uh, mas também com, com a, a Ana Marcla e depois as Notas Azuis, uh, que é ao domingo às uh, 8 da noite. O e domingo... duas vezes por semana, ainda faço o lado A o lado B com a Isilda, no, no, no programa um, um, Pontos de Luz da Isilda. Bem, isso... <laughs> isso. O que, é que está a passar na rádio hoje. Uh, uh, Deixem-me só agradecer Agradecer a, a, a todos, nós estamos de volta amanhã, a partir das 7. Última pergunta: qual é a canção de hip-hop que andas a ouvir no momento? Olha, uma boa pergunta. Ando a ouvir, o que é que eu ando a ouvir no momento? Tens alguma? Há alguma em loop na tua cabeça? Às vezes há, outras vezes não. Se calhar não há. Não, não há. Pronto, não faz mal. Acabamos assim. <laughs> amanhã estamos de volta, à mesma hora. Obrigado, Rui. Olha Gostaram da emissão? Querem ouvir outra vez? Ouçam? Partilhem? Comentem. rtp.pt/play. O podcast da Prova Oral.